Então isso é uma coisa que eu sempre tive em mente. Hoje eu tô aqui. Que eu não é, que não é não interessa o aqui. Né? Interessa o, o percurso. É. Quando chegar aqui, maravilha. Aproveitar ao máximo, ter gratidão, tal. Mas isso aqui é que importa. Ele mandou aqui: "Cheguei na PUC Rio em 95 para cursar publicidade. E meu trote foi uma superprodução dirigida pelos veteranos Ma é, Lúcio Mauro Filho <laughs> e Marcios Mel. Um show de calouros na concha acústica. Tem uma camisa de vo que você fez até hoje, você lembra? Com certeza, cara, com certeza. Quando eu cheguei na faculdade, ainda existia aquele mito de que o trote da faculdade tinha que ser uma grosseria. Tinha que ser uma, né? Selvageria, sofrimento. eu ficava, porra, bicho, isso não tem nada a ver. Né? Porra, tô passando. No, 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 no... No vestibular, que é um negócio de comemoração. Então a gente começou a introduzir um trote cultural, que é o, que, que era tipo uma gincana com tarefas artísticas e claro, com cachaça no final, né? A cachaça é sempre o, o ponto de chegada, mas o percurso não t... Então, pô, isso era, era uma Felicidade para os nossos calores, porque em vez de ser um sofrimento ou um momento de constrangimento, né? Como acontece em, em muitos trotes, o nosso não, era um trote que as pessoas se divertiam. Né? E comunicação é isso, na né? faculdade de comunicação. Então a gente tem que comunicar, tem que trazer o assunto para pro, pro trote também. Ó, oh, e o Pedro Rodrigues, ele perguntou se as guitarras que você usa lá são suas ou são da Globo? <laughs> São minhas, minhas Fender, by Pride Music Shop, meus queridos parceiros amados. Beijo pra todos, Marcelão. Que a gente tem uma parceria. Eu sempre toquei com Fender a minha vida inteira. Já tinha as minhas Fender e tudo. E aí começou um namoro nosso que começou lá no Rock em Rio, lá atrás, quando a galera trouxe. Uma custom shop, uma lojinha da Fender oficina, com os grandes master builder, construtores de guitarra da Fender vieram para cá. Eu conheci um por um e tal. E aí fiquei encantado, não sabia se abrir uma loja de, de instrumentos musicais, que eu também tenho esse, esse lado é, comerciante assim. E, e aí, tempos depois, aí quando eu entrei agora no mundo da música. Aí a gente fez essa parceria e as guitarras são do Lucinho. Ó, oh, o Mandíbula mandou aqui. Ô, oh, Mandíbula! Ele falou aqui: Para mim, é, um dos pontos altos da Grande oh. Família era a dinâmica do Tuco com o Lineu. O Tuco era vagabundão e o Lineu todo certinho. Contra mas, além disso, o Tuco sempre chamava o, Lin o Lineu de popozão, <laughs> que era hilário. Eu queria saber se isso veio dos roteiristas ou se algum dos atores teve essa ideia, porque pelo que eu me lembro, isso vem desde o começo da série. E se o Lúcio podia falar um pouco mais essa dinâmica aí de pai e filho que ele tinha com o Nanini dentro e fora da série? Cara, o é Popozão é, é, é uma ideia do Cláudio Paiva. Cláudio Paiva não é brinquedo, é. não, né? É dele, é dele. E da equipe dele, Marcelo Gonçalves e Bernardo e Guilherme. E, e Popozão é uma coisa tipo, sensacional, porque a, a, a Grande Família ela estreou naquele contexto. Da, da, da segunda explosão do funk ah, é? carioca, né? Que era a chegada do tamborzão, né? Então tá tudo dominado, bonde do Tigrão. A, a, a expressão popozuda tava muito em voga. E porra. O Nanini, ele é um homem largo, grande, né? E o filho da puta do Claudio Paiva. Te amo, Claudio. Vem com essa ideia sensacional. E que porra, cara. É uma ofensa pra um pai um pai cri, cri Tu chamar o cara de popozão. E aí é essa antena maravilhosa, né? Dos criadores. Né? Porra, o pit bicha do Cláudio Paiva. Não é do, do, é? do, do, do Tom Cavalcante? Ele é criou. o Cláudio Paiva que criou o Pit Bich. O Cláudio é uma antena muito poderosa. E o Popozão grudou, grudou. nas E aí, poatinha tinha Popozuda, Popozuda, Popozão. Na porta do quarto do Tuco tinha um adesivo, tá dominado, né? Porque <laughs> o universo funk tava bombado e a nossa família era família de realengo, né? No Rio de Janeiro, subúrbio, né? Onde o funk é, é, a, é a música oficial. Então, nós fomos a alguns baile funks, né, quando a gente fez a preparação, né, os laboratórios todos para descobrir como que a gente ia chegar nessa família brasileira, né? o funk era a música popular e ao mesmo tempo periférica daquele momento e, e, e cara, minha relação com o era muito bonita porque assim uh, eu tenho essa relação com meu pai, eu carrego o nome do no meu pai, eu segui a profissão do meu pai né? E... e sempre fui apaixonado pelo Nenini Antes de trabalhar com eles, você já era fã de Irmã Todos Vap, os espetáculos? Você... Irmã Vap, é eu mesmo? assisti 500 vezes. Cara, Vap, eu assisti umas 3. Três... Cara, que Aí... absurdo era aquilo! No... TV, pirata. No... TV Pirata. Imagina a minha, minha formação enquanto comediante. Aí nós fomos nos mudar do Leblon pro Leme. Eu e Cintia, já casados. Era... Leme, para entender, no, no Rio, é o quê? É... é a pontinha de Copacabana. Tá. É aquela... Era, é, e aí, do outro lado, é a Praia da Urca. Onde eu, é o Morro do Pão de Açúcar... Sei. Ele separa a Urca do Leme. Tá. Né? Então, aqui você tem Leblon, Ipanema, Copacabana e essa pontinha é o, é o Leme. E aí, a, é, a gente se mudou do Leblon pro Leme e aí a... Isso era... Primeiro ano da grande família. E aí eu encontrei uma caixa com os meus cadernos de escola. E aí tinha um caderno de escola. Aí fui ver que ah, foi fim. Pá, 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 pá. Aí na capa do caderno de escola tinha tipo um quiz que era muito comum assim na, na minha época de escola. Tipo, time, ah, tá. melhor filme. Tá. Melhor não sei o que. Neste quiz que eu tinha 11 anos. Melhor ator, Marco Nanini, melhor que... atriz Maria Severo. O que e você não lembrava disso. Aí eu falei, Cintia, olha isso, pelo amor de Deus. Assim já você tá... tinha quantos anos nisso aí? Doze. Doze. Aí cheguei no outro dia na, na, na grande família falei, meus amores, quero mostrar uma coisa para vocês. Não é possível, cara. É uma letra é muito. Caralho, o que, que é isso? É o nível. Se vocês entenderem o nível da emoção e da gratidão e do orgulho. Que eu tenho de ser filho de vocês. Como pode isso, cara? Então, minha e relação fala. com o Nanini é muito especial. Dois geminianos. O Nanini Sempre é com certeza. De que dia? 18 de junho. Tá. Porque maio também é. É, Nanini é maio, é 30 ah, tá, de maio. É maio é. E. Um, é com certeza um dos maiores pro professores da minha vida. É? É o Marco Nanini. Sabe? Ele tem noção eu no eu do tamanho do que, que ele, é. ele é, ele tem noção. Sabe? Ah, tem que ter porque é absurdo né, ah, tem que ter ele é, é uma é um grande amor da minha vida assim sabe e nossa relação de muita amizade de muita parceria e entre o Tuco e o, e o Lineu de muita técnica sabe Técnica em que A sentido? grande família era muito técnica. Técnica é, do quê? Quase não tinha improvisação. De musicalidade, de, de tudo. De pá, tudo, pá, tudo pá. Era muito péssimo. É pensa, mesmo? Muito.